Tenho dificuldade com a técnica do picado quando vou para os bordões. Uma dica para melhorar? Sim, tenho sim. É o seguinte: se você observar os flamencos, quando eles fazem aquelas escalas bem rápidas, eles fazem isso. Né? Eles trabalham o ombro, segura todo o conjunto do braço, o antebraço, para que você tenha a mesma angulação dos dedos, para não ter o problema. Porque se você fizer isso aqui, o que acontece? Quando você vai subindo, você vai torcendo a mão, né? Porque você tem que ter espaço e muda completamente o registro da mão, e isso é prejudicial. Quando você pensa aqui no ombro, né, o ombro segurando todo o conjunto, você consegue colocar uma posição e fazer essa posição caminhar por igual sempre. Então a dica que eu te dou é essa. Na hora do picado, principalmente, tenta transferir a gravidade, o ponto de gravidade que normalmente está aqui, tenta transferir para cá, sustenta todo o conjunto e tenta manter a mão numa posição constante. No começo você vai estranhar, mas é o que funciona, tá bom? Então dá uma olhada nisso que é bem importante. Dá uma olhada nos flamencos tocando, você vai ver que sempre eles fazem isso, especialmente o Paco e o Vicente Amigo. Se você olhar as gravações dele dos vídeos, eles fazem isso o tempo todo.